A vida dos reeducandos do Centro de Ressocialização de Barra do Garças tem mudado, e muito com o projeto Novos Passos. É que eles participam de diversos cursos de capacitação. E esse trabalho só é possível graças à parceria do Poder Judiciário com várias instituições públicas e privadas. Areia, cimento e muita mão de obra. Por aqui o trabalho é intenso para deixar o Centro de Ressocialização de Barra do Garças de cara nova. A reforma é feita pelos próprios reeducandos. Aqui, eles trabalham todos os dias e recebem uma ajuda de custo do governo do estado, que é de R$ 25,00 por dia. Além disso, eles contam com um outro estímulo, o da remissão. Ou seja, a cada 3 dias trabalhados, é reduzido 1 dia de pena. Para nós, internos, é muito importante, né? Porque a gente tem um aprendizado a mais a cada dia, tanto na parte da construção, na parte de administração, limpeza, no contexto geral. E para nós também é muito bom, porque a gente vem aprendendo a cada dia mais, cada estilo de profissão, bom para a gente fisicamente e mentalmente. Investimentos usados para garantir um espaço adequado para possibilitar a ressocialização. R$ 900 mil foram investidos. Desses 900 mil, aproximadamente R$ 100 mil a Secretaria de Justiça encaminhou por intermédio de materiais. R$ 500 mil foram valores do Poder Judiciário, através de transações penais. Nós estamos terminando uma sala de professores, estamos terminando um ambulatório médico, estamos terminando um parlatório para a OAB, que a OAB é parceira, uma sala para refeição, um refeitório para os agentes, enfim, a sala para psicossocial, para assistente social e psicólogo, enfim, uma série de ações para melhorar o ambiente carcerário. Com a melhoria do ambiente carcerário, você pode ingressar com novas ações, você pode chamar parceiros, porque o ambiente fica um ambiente mais seguro. Atualmente, o local conta com 200 reeducandos. O projeto Novos Passos tem a parceria de instituições públicas e privadas que garantem a realização de diversos programas sociais e de cursos de capacitação profissional. Nós somos parceiros do projeto, é um curso de capacitação de 240 horas, onde a gente vai trazer de volta todos os valores, né, ética, toda a questão de cidadania, para que eles possam exercer essa profissão de garçom quando forem inseridos novamente na sociedade. Além da qualificação, o projeto possibilita aos dependentes de álcool e drogas o ingresso no curso de aconselhamento para largar o vício. 80% dos recuperandos da cadeia pública de Barra do Garças, eles têm problemas com álcool ou droga. E através do Dr. Eduardo, que é psicólogo da Secretaria de Justiça, Secretaria de Direitos Humanos e Justiça, ele tem feito um trabalho de aconselhamento dos reeducandos e também um encaminhamento para o CAPS. E esse trabalho feito dentro da própria unidade, sem implicar em não cumprimento da pena. Esta reeducanda, que prefere não ser identificada, foi presa por tráfico de drogas. Ela revela a importância desse apoio. Ai, foi difícil. Hoje já estou muito bem. As celas dão espaço à sala de aula. Aqui eles têm a oportunidade de mudar de vida por meio dos estudos. Quero sair, quero mudar de vida mesmo. Não quero ir para o crime mais, quero trabalhar, quero adquirir bens no Brasil através do meu suor. Devemos dar a ele a pena, mas também darmos a oportunidade para quê? Para que quando ele saia, ele não volte a agredir a sociedade, que é tudo que a sociedade, eu como cidadão, também espero. E é por isso que o indivíduo, que o encarcerado, para que ele seja inserido em qualquer projeto deste, ele precisa ter excelente disciplina. Excelente disciplina, porque sem essa disciplina, ele não demonstra o desejo sincero de mudar, e sem o desejo sincero de mudar, ele não está apto a trilhar esses novos passos.